Alô, alô galera, aqui é a Lidia Moura e você está na ClickSound. Aproveita, se inscreve no canal, curte e compartilha o vídeo. E bora pra vinheta, DJ! Uhul! Audiophonic, você já ouviu falar dessa marca? Se não ouviu, vai ouvir falar agora, que inclusive o diferencial dessa marca é que ela só produz alto-falantes de alta definição. Esse kit vem com um par de alto-falantes 65 watts RMS de 6 polegadas, um par de tweeter e um par de crossover. Todos os equipamentos da Audiophonic são projetados com materiais de altíssima qualidade. Mais do que ficar falando, é a gente conferir se é bom mesmo o negócio, né, gente? Então, ó, escuta aí. Motivação, hoje eu sei que o som virou. E quem diria logo nós de Rueira, Red Vulcano. Cheiro de prosperidade andando de navio do ano. Joga esses cabelos e vem, chega mais perto do meu colo, neném. Esse kit e outros produtos da Audiophonic você vai encontrar na nossa loja virtual, então entra lá agora e peça já o seu. E não se esqueça de deixar o seu comentário que a gente vai responder. É a ClickSound, meu amor, a entrega mais rápida do Brasil.